Simon. They missed the homie. I think they put me to homie on Kobe. They want my life in turmoil like an ovary. They want front row seats. I'll give them those bleeds. They want me imploding, exploding, self-loading. Rapaziadinha de Belo Horizonte, vamos que vamos, hein? É o quarto ou é a casa? Essa aqui, filho. Esquece, hein? Chegamos, BH, naquele pique aí. Nós estudamos pra isso, pô, merecido. Fé, a tropa de BH, ó. Ainda. Esquece, ó, os amigos estão aí. Vamos ver o homem. Mais tarde. Mais tarde, estamos lá quebrando tudo daquele jeitão, tá? Baladinha. Esquece. A tropa tá aí. Eu sou o cara do poeta.